Uma página no Twitter postou um vídeo onde mostra uma fã limpando o túmulo de Marília Mendonça. No vídeo é possível ver ela jogando água. Passando um pano e organizando os presentes que os fãs da artista deixaram. Presentes como flores, fotos, cartazes com frases, imagens da cantora e até uma capa de celular com a foto da artista. Esses são os objetos deixados no cemitério onde Marília está enterrada e que essa atitude por parte dos fãs ocorre frequentemente no local. O vídeo já conta com mais de 3 milhões de visualizações e nos comentários as opiniões foram muitas. Esse comentou, abre aspas. Está limpando em vão, faça algo para uma pessoa em vida, carinho, atenção e muito amor. Depois que morre, nada que fizer irá adiantar. Fecha aspas. E esse concordou abre aspas. Agora mande eles ir limpar de um parente para você ver. Fecha aspas. Já esse discorda e diz abre aspas, eu faria a mesma coisa no túmulo do meu irmão. Sim, só tinha o osso ali e não a pessoa dele, mas eu precisava ir até lá todos os meses e ficar horas conversando sozinha com ossos, porque foi ali a última vez que eu vi o meu melhor amigo. Cada um lida com a dor de uma forma, fecha aspas. Mas você acha que é um exagero a atitude dos fãs?